Dois acidentes, duas fugas, sem prestar socorro às vítimas e praticados pelo mesmo condutor. Esses fatos aconteceram na noite de terça-feira, dia 15, em Rolim de Moura. As vítimas, um ciclista e um motociclista, não foram socorridas pelo autor dos atropelamentos, que fugiu do local dos acidentes. Um dos acidentes aconteceu aqui na Avenida Barão de Belgaço com a Avenida Cuiabá. De acordo com informações, o ciclista seguia aqui na Avenida Barão de Belgaço quando foi atropelado pelo condutor do veículo Gol que via na Avenida Cuiabá. O acidente foi forte, o ciclista ficou caído ao solo com um corte na cabeça e com a suspeita da fratura em uma das pernas. Ele foi socorrido pelos bombeiros até a UPA, Unidade de Pronto Atendimento aqui de Rolim de Moura. Outro acidente aconteceu aqui na Avenida Cuiabá. O mesmo condutor do veículo Gol que atropelou o ciclista na Barão do Melgaço, atropelou agora um motociclista que estava na Avenida Salvador. De acordo com informações, depois do atropelamento, ele também fez como aconteceu no atropelamento anterior: fugiu do local, só que ele deixou a placa, o que possibilitou a sua identificação. Após saber que o mesmo condutor teria se envolvido em dois acidentes com vítimas e não teria socorrido, e com a placa do carro em mãos. A polícia conseguiu localizar o motorista e conduzi-lo até a Unidade Integrada de Segurança Pública a (Unisp) para a confecção de boletim de ocorrência. Ele pode responder por omissão de socorro prevista como crime no artigo 304 do Código de Trânsito Brasileiro. No último atropelamento, o condutor da motocicleta teve ferimentos leves.